Vou começar a contar pelo tião do minhoco, que faz da mesa do bar uma cama com todo conforto. Tem o Serginho meio quilo, que bebe e fica valente, mas essa sua valentia te levou, foi mais um dente. Tem quem bebe e perde a mulher, tem quem bebe e perde a noção, mas todos eles têm um amigo com um selo dado na mão. Pra quem vive de barimbá, com um copo na mão, não se encontrar com São Pedro é a melhor opção. Pra quem vive de barimbá, com um copo na mão, não se encontrar com São Pedro é a melhor opção. Nesse São João, não vire meme. Não consuma bebidas alcoólicas em excesso. Governo de Sergipe. A gente cuida com trabalho.